Os bucaneiros são especiais, sua origem data de um tempo que se foi. Apagados e ocultos do mundo, os poucos que sobreviveram carregam consigo as histórias de um deus libertador. Mas afinal, qual a característica única dos bucaneiros além da sua força física? Barba Branca e Barba Negra são partes dessa raça? E se eu disser para vocês que os segredos ocultos foram finalmente revelados? Quer saber tudo sobre os bucaneiros? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês, espero que vocês estão, espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem, trazendo um vídeo muito legal, sério, esse vídeo tá insano. A característica única dos bucaneiros, o que diferencia essa raça híbrida que tem sangue de gigante a outra parte do seu sangue. Eu descobri umas coisas muito interessantes, hein? Barba Branca é um bucaneiro? E o Barba Negra? Será que é por isso que ele consegue ter dois frutos? Qual o segredo da característica única dessa raça? Todas as respostas aqui nesse vídeo, então assiste até o final porque vai explodir a sua mente. Se você é novo aqui no canal, assiste até o fim. Se você gostar, eu peço para você inscrever. Agora, se você já é da pior geração e quer criar várias teorias a partir do que eu vou falar para vocês, dispara o dedão no like. E agora com vocês, tudo sobre os bucaneiros. Então vamos lá, meus amigos, eu queria compartilhar com vocês uma descoberta que pode sacudir o mundo de One Piece. A importância dos bucaneiros e por que eles são tão especiais. Primeiro de tudo, o que sabemos dos bucaneiros em fatos? Eles têm uma incrível força e tamanho vindos diretamente do sangue dos gigantes. E eles também adoram Nika, o Deus Sol. Somado a isso, eles têm um potencial ainda oculto que é o que torna essa raça tão especial. Quando surgiram os bucaneiros, eu me perguntava por que Eiichiro Oda fez deles especiais como híbridos de gigantes, já que tivemos os Wotans, que são uma mescla também do sangue de gigantes com homens-peixes. Mas os Wotans são irrelevantes para a trama, enquanto os bucaneiros guardam respostas. Mas eu creio que descobri o ponto de importância deles, e não está ligado ao sangue do gigante em suas veias, está ligado na outra raça que deu origem aos bucaneiros, e eles são os deuses antigos. Claro que você se pergunta de onde eu tirei isso, e a resposta vem do próprio Kuma. O Kuma foi apresentado aqui como uma versão do Jesus do mundo de One Piece, curando os pobres e fracos, morando em uma igreja e até carregando uma bíblia aonde ele ia. One Piece é uma colcha de retalhos de diversas religiões, mas o cristianismo salta aos olhos com algumas boas influências. Temos as árvores Adão, Eva e da Sabedoria, temos a Arca de Noé, temos anjos no povo do céu. Quem aí nunca se perguntou se Joy Boy e Musama não eram irmãos como Caim e Abel no passado? E foi pensando nessas ligações religiosas e em Kuma que eu acabei tendo uma explosão mental, um brainstorm aqui, quando eu me lembrei de uma raça híbrida que é citada na Bíblia e que combina perfeitamente com os bucaneiros. Os Nephilins, que eram gigantes violentos e que nasceram da união de anjos e mulheres nos dias de quem? De Noé. Então você vê como as coisas já começam a ficar interessantes quando se lembra da Arca Noa. Bom, o Nephilim significa nascido da terra, e a Bíblia diz o seguinte: os filhos do verdadeiro Deus perceberam que as filhas dos homens eram bonitas, e esses filhos de Deus eram na verdade anjos que se voltaram contra esse Deus. Eles abandonaram sua própria morada correta lá no céu e se materializaram em corpos humanos e tomaram como esposas todas as que eles escolheram. Os filhos que nasceram dessa união desnatural não eram pessoas normais, eram os Nephilins, valentões gigantes, tiranos que encheram a terra com violência. A Bíblia fala deles como os valentes dos tempos antigos, os homens de fama. Eles deixaram uma herança de violência e medo. Galera, isso aqui é muito absurdo, né? Temos aqui a possível origem da alcunha de tirano do Kuma. E o que eu entendo um pouco dessa citação no mundo de One Piece, lembram que o Barba Branca contou que acima da Red Line existia uma terra de deuses ligada aos Lunarianos? Possivelmente, alguns deuses desceram e tiveram filhos com humanos e gigantes, dando origem aos bucaneiros. Os fatos dos Nephilins e bucaneiros serem taxados de tiranos e valentões é porque eles formaram a primeira tripulação pirata em One Piece. E Deus, no caso Imusama, aqui em One Piece,
viu essa união da raça uma afronta. E isso se conecta muito aos gigantes adorando o Deus Sol, ou seja, Nika, que pode ser aquele que deixou a morada dos deuses e deu origem aos bucaneiros. Mais ainda, o chapéu de palha gigante Mary Joyce. Sim, aquele pode ser o chapéu de Joy Boy, o pai da raça bucaneira. Então assim, é muito legal pegar essa coisa dos Nephilims vindo da época de Noé e tendo sangue de anjos e humanos. Eu acho deveras curioso que o sangue bucaneiro possa ter uma parte divina ao lado do sangue gigante, assim como os Nephilims que tinham o sangue humano e de anjos divinos. Assim nasceram os tiranos, os valentes dos tempos antigos, a primeira tripulação pirata. Agora, qual o poder do sangue bucaneiro que Vegapunk percebeu como real ao ver que o Kuma ainda se movia? Para isso precisamos entrar em outros campos teóricos e trazer à tona uma das ideias mais legais que os fãs tiveram atualmente, de que o Barba Branca poderia sim ser um bucaneiro. É evidente que o Barba Branca e o Kuma têm diversas semelhanças físicas na infância e na idade adulta, mas temos pontos que mostram mais de que Edward Newgate possa ser um bucaneiro. E podemos começar com o fato da Alvida já comparando o Kuma com o próprio Barba Branca. E nos pontos recentes da trama, Vegapunk sugere que os bucaneiros têm uma habilidade especial além da sua força física, se referindo ao Kuma. Em um estado gravemente ferido, Vegapunk, claro, se referia a toda a resistência e a força de vontade anormalmente alta dos bucaneiros. O pai de Kuma, que também era um bucaneiro, parecia exibir também esse alto nível de resistência, sendo capaz de dançar apesar de diversos ferimentos e da sua aparência terrível quando escravo. E que outro personagem tem uma resistência ridicularmente alta e mantém a consciência mesmo depois que o seu cérebro é destruído. Aliás, o Kuma teve uma cena de repetição do Barba Branca quando escalou a Red Line e o Akainu usou o mesmo golpe nele. Barba Branca tem de longe o feito de resistência mais ridículo da série, continuando a lutar e recebendo ferimentos graves mesmo depois da sua cabeça ter sido estourada pela metade. Barba Branca morreu depois de 267 golpes de espada, 152 balas e 48 disparos de canhão. Meus amigos, se a habilidade especial dos bucaneiros é parte da resistência e da sua força de vontade ou senso de identidade aprimorado, então esta é uma evidência perfeita de que Barba Branca é sim um bucaneiro. Indo um pouquinho além, isso poderia explicar também porque o grande sonho do Barba Branca era ter uma família. Se ele é um bucaneiro, então muito possivelmente sua família tenha sido caçada ou escravizada quando ele morava na Ilha Esfinge, da mesma forma que a família do Kuma. E claro, Barba Branca sendo um bucaneiro também explica seu conhecimento sobre os Lunarianos e a Terra dos Deuses acima da Red Line, que o Marco acabou se referindo durante o ataque de Onigashima. Então podemos presumir que se a prática dos bucaneiros religiosos baseados em Nika estiver ciente da existência de Joy Boy, também faria sentido para eles saberem sobre os Lunarianos que conhecem Joy Boy. Vegapunk mencionou que não só o corpo forte faz parte da característica especial. E uma dedução aqui dessa declaração do cientista é que a linhagem do Kuma talvez permita que ele possa cumprir sua maior vontade, seu desejo, transformando assim desejos em realidades. E o desejo do Kuma aqui era estar ao lado da Bonnie, talvez salvá-la ou apenas revê-la. Mas no passado eles eram o povo que talvez virou as frutas do diabo. A origem dos poderes das Akumas no Mi pode ser as almas dos bucaneiros. Capítulo 1069. Vegapunk nos conta que cada fruta do diabo incorpora um desejo diferente que alguém tinha para a evolução da humanidade. E eu creio que a história da alma do Kuma superando a ciência e a lógica é uma reflexão sobre como os bucaneiros do passado, sabendo que seriam derrotados pelo governo mundial, se tornaram as frutas do diabo para que suas almas sobrevivessem para lutar contra esse governo tirano no retorno de Joy Boy. As vontades dentro das frutas são as vontades do povo bucaneiro. E isto pode explicar porque a Gomu Gomu no Mi, ou a fruta de Nika, evita o governo mundial há 800 anos. Claro, talvez não seja algo tão heróico assim. Talvez o antigo reino, que era composto por uma espécie com habilidades únicas, talvez tivessem suas almas presas em frutas por toda a eternidade, impedindo aí que essas almas reencarnassem. Por isso
existe o ciclo de reencarnação das Akumas no Mi. Almas presas eternamente. Então se formos para esse caminho de que Barba Branca pode ser um bucaneiro assim como Kuma, chegamos no terceiro fator. Barba Negra. Se o bucaneiro é ligado à origem das frutas do diabo e as frutas como conhecemos alteram o fator linhagem, o DNA, isso pode ser a origem do sangue verde que o Vegapunk fez para os serafins. E o que pode acabar comprovando um pouquinho isso é Barba Negra roubando o poder da fruta do Barba Branca. Possivelmente tirando isto diretamente do seu sangue bucaneiro e formando um quimerismo em seu corpo estranho. Uma coisa importante a se lembrar aqui é como o Oda inseriu a ideia do circuito de personalidade dividido. Essa ideia do Vegapunk pode ter nascido depois dele estudar o sangue do Barba Negra, que se transformou em um Shichibukai próximo dessa época. Sabemos que Vegapunk essencialmente instalou um botão de autodestruição no Kuma, que funcionava ali como um último recurso, mas que por alguma razão não conseguiu detê-lo. E a autodestruição desencadeada por Saturno foi o evento que permitiu a Kuma Cyborg despertar uma segunda personalidade latente, ou quem sabe um fragmento de uma segunda alma através do seu sangue bucaneiro. Talvez seja esta força atualmente que impulsiona as ações do seu corpo já morto. Isso é prenunciado tanto pela mudança de Vegapunk quanto por Kevin, diz que eu sempre gosto de trazer à tona que tem uma segunda personalidade mais violenta quando ele adormece. Sabemos também que Barba Negra não dorme e que seu corpo é fundamentalmente diferente de uma pessoa comum. E se isso fosse devido ao fato do Barba Negra possuir sangue bucaneiro, isto poderia explicar diversas coisas de Teach. Em primeiro lugar, Barba Negra acredita que ele é o homem perfeito para empunhar a fruta da escuridão e que essa fruta o escolheu. Na mesma conversa, ele revela a Ace que sua escuridão absorve tudo, principalmente a dor. Isso pode ser um contraste com Kuma absorvendo a dor dos outros. Se o Barba Negra fosse um bucaneiro, também explicaria o seu raciocínio para esse encaixe perfeito entre uma fruta que concede dor junto com o poder de um homem cujo corpo foi feito para suportar a dor. Depois temos a questão de Teach nunca dormir, que é um pouco semelhante a Cavendish. E essas almas do Barba Negra podem estar ligadas ao estado de consciência dele, exigindo que Barba Negra nunca durma para manter o controle do seu corpo. Ao mesmo tempo, Barba Negra aproveitou essa herança bucaneira para se tornar a primeira pessoa a consumir duas Akumas no Mi. Podemos comparar aqui o comentário do Marco sobre como o Teach tem um corpo diferente com o comentário de Ivankov e Dragon quando dizem que eles sabem que Kuma é diferente. Além disso, Barba Negra, sendo um bucaneiro que carrega o D, torna o seu personagem superficialmente semelhante ao Joy Boy original, enquanto nas escolhas de vida de Luffy o tornam ele muito mais profundamente ligado e semelhante a Joy Boy, só que na forma da herança da sua vontade. Quanto às semelhanças físicas entre Kuma e Barba Negra, também acho que são relativamente evidentes. Então, a singularidade do Barba Negra pode ir além do que se sabe sobre os bucaneiros. Ele é algo mais especial. Só que no fim, Kuma, Barba Branca e Barba Negra são, aos olhos do mundo comum, exatamente como os Nephilins são narrados. Gigantes violentos que nasceram da união de anjos maus com mulheres nos dias de Noa. Os valentes dos tempos antigos ainda existem e carregam consigo não apenas a tirania, mas a verdade de um tempo há muito apagada. Legal isso aí, né, galera? Eu tô realmente achando que os bucaneiros são inspirados nesses nefilins aí, mescla de humano com anjos. Temos agora um sangue gigante, mas por que são importantes? Já temos os Wotans, que tem sangue de homem-peixe, que inclusive é bem importante também, com gigantes, mas são irrelevantes para a trama. O que torna eles diferentes? Talvez a outra parte dessa raça venha diretamente dos deuses que moravam acima da Red Line. E alguém desceu, acabou tendo esses filhos, mas Deus e Musama não gostou muito disso. Pode até estar ligado diretamente aqui ao começo da Grande Guerra. Interessante isso, né? Será que eles são a origem das Akumas no Mi? E Barba Branca e Barba Negra são bucaneiros? Qual a sua opinião, sua teoria? Deixa aqui nos comentários, quero saber o que você pensa. Se gostou desse vídeo, deixa um like. Até a próxima, valeu por assistir. Fui.